cefaleia, tensão e migrânia. Primeiro, quando a gente vai pensar em relação à duração dessas condições. Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Geralmente, aqui a migrânia, ela dura de 4 a 72 horas. Enquanto a cefaleia do tipo tensão pode durar de 30 minutos até mais ou menos 7 dias. Tá? A migrânia, ela é mais episódios de dor. A gente tem episódios de dor que podem durar geralmente algumas horas. Tá? Algumas horas, 3, 4 horas, até pode ficar 2 dias ali, 3 dias sentindo essa migrânia. Geralmente, quando é mais crônica, dura, tem uma maior frequência, uma maior intensidade. Isso é a duração da dor, tá bom? Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.